Olá, amigos. Tem um tempo que eu não venho aqui falar sobre algum assunto e hoje estamos na véspera de acontecer amanhã um seminário em Mococa sobre turismo, sobre se a cidade tem vocação turística ou não. Eu tenho dito isso porque eu estou dentro do Conselho de Turismo atualmente e é uma discussão sobre isso quando às vezes o próprio cidadão não reconhece na sua cidade um lugar de interesse turístico, né? É preciso que alguém venha de fora, é preciso que alguém venha com um olhar técnico, às vezes, para dizer que sim, que a cidade tem um legado histórico importante, deixado especialmente no centro histórico, com as suas construções da arquitetura do café. Quando a imigração italiana se deu fortemente na cidade, trazendo o conhecimento da arquitetura eclética, a arquitetura neoclássica, Art Nouveau, neobarroca, neogótica, e essa arquitetura tem uma expressão forte no centro da cidade, né? Alguns historiadores e alguns conhecedores desse assunto consideram Mococa como um importante centro de arquitetura histórica no estado de São Paulo, como uma das cidades mais importantes, mais expressivas nessa arquitetura e que trazem, sim, uma riqueza, né, para a cidade. Houve na década de 80 uma ocasião em que a Rede Globo gravou uma minissérie chamada Memórias de um Gigolô, e usando um desses casarões da praça, mais do que um, como cenário vivo, cenário pronto para a minissérie, né? Então, existe aí um legado que foi deixado para a cidade, que é importantíssimo que se olhe para isso como uma oportunidade, né, de explorar o turismo cultural. E isso sem dizer de 40 fazendas históricas preservadas nos arredores da cidade, né? Em 2011 eu criei uma coleção, que são essas aquarelas que estão aqui atrás de mim, mostrando esse centro histórico em torno da Praça da Matriz, com seus principais casarões. E foram feitos também as porcelanas de alguns desses algumas dessas construções, a praça, o coreto da praça, a escola Barão de Monte Santo, que é uma construção do começo do século XX, 1922, me parece, e a escola Barão é tombada pelo patrimônio estadual. É um prédio muito bonito. E ele está representado aqui nessa porcelana. Eu traduzi a minha expressão da aquarela para a pintura em porcelana, que foi um ganho para mim também, porque eu passei a produzir porcelanas também, não só da arquitetura, mas de outros temas, como botânica, vindo da minha experiência como paisagista. E a porcelana também, com toda essa linguagem da aquarela, que é toda uma. A gente absorve esse conhecimento até pela sensibilidade, pelo fato de conviver com a cidade durante a vida toda, passar pelo centro histórico. Isso influenciou muito a minha formação e eu tenho certeza que inspira muitos mocoquenses e pessoas que vêm de fora também. Quando alguém para na frente de um casarão daquele, faz uma foto usando aquele fundo como um cenário, isso é um sentido de pertencimento, né? Um sentido subjetivo, que é o pertencimento, que é o reconhecimento de um valor que existe ali. Então é isso, é para falar sobre isso e sobre essa questão do seminário que vai acontecer amanhã no Vale Imperial em Mococa, no dia 9 de dezembro, onde vai se discutir a importância de tudo isso para o turismo de Mococa e para a busca de
novas saídas para a economia local, isso tudo tem uma cadeia produtiva muito grande em torno do turismo, da gastronomia, do artesanato que é produzido aqui, da hospedagem, enfim, existe uma cadeia produtiva dentro de cada item desse que eu citei, que é muito importante, que é bom considerar, né? Então, fiquem aqui com essa ideia.